Fala, meus queridos, aqui é o João, iniciando mais um vídeo daquele dali, daquele jeito, daquele pique, meu amigo. Já faz um tempo aí que eu tô querendo despertar a tenebrosa, tá ligado? A famosa Quake. Essa frutinha maravilhosa que vocês estão vendo aqui, ó, tá até aqui, ó, bonitinha aqui, ó, minha mão, ó, passou daqui e veio pra cá, tá um negócio profissional hoje. Então, ó, já vai deixando aquele like, se inscreve e ativa as notificações, porque tem dois vídeos Roblox aqui todos os dias. Dois. Então já se inscreve aí, mano. Eu já chamei uma rapaziada aqui pra fazer a ride, porque hoje eu quero despertar a Quake, mano. Eu não sei se eu tenho coisa suficiente, mas a gente vai pra cima. Ó, deixa eu ver. Chama gelo, terremoto. Comércio, compra. Ih, comprei. E agora eu tô com o chip, mano. Vambora. Vambora. Tá comprado. Cadê? Vamos? Ah, tem que dropar as frutas. Vamos aqui. Já tá todo mundo pronto. Agora eu clico aqui, ó, no botãozinho. E vambora. É longe, mano. É longe que eu desperto. Os caras falaram que é difícil, mano. Agora começa a brincadeira, velho. Só não posso morrer. Vamos lá. Já joga aqui, ó. Toma. Cara, agora que eu sou level mais forte, eu vejo o quanto é mais tranquilo, né, mano? Da gente conseguir fazer as coisas, né? Vem embora. Só tome ele. Socorro! Bom, mano, faz muito tempo que eu falo pra vocês que eu vou despertar as minhas frutas e eu acabo não despertando. Mas hoje eu deixei essa preguiça de lado, tá ligado? Não, não, não é bem preguiça, tá, rapaziada? É porque eu tava com o servidor um pouco off. Eu nem tinha apagado o servidor, porque, mano, tava rolando muito problema. O pessoal não tava respeitando muito. Então, tipo assim, eu vou fazer diferente dessa vez. Eu vou ver se o pessoal tá merecendo. Eu divulguei lá no meu servidor do Discord, inclusive tá aí na descrição. E, mano, eu quero começar a usar meu grupo, né, do Roblox. Então, mano, vocês têm que passar lá no meu grupinho, pá, bagulho louco. Então, mano, vai no meu grupo, eu vou deixar tudo aí na descrição. E vamos dar ali, ó, já posso ir pra próxima ilha, mano. Taranana. Nananana. Vou nadando, porque agora eu sou Shark, man. Tananã. Bom, o Murilo, eu tava falando com o Murilo antes, ele disse pra mim que a... Eita, não, é aqui, ó. A mais forte, a terremoto, é a mais difícil de todos. Agora não sei se é verdade, mano. E ó, os bichão. Vamos lá, ó. Tsunamizão passando. Cara, eles podiam dar um goldzinho, né, mano? Porque XP agora pra mim já não faz mais tanta diferença. Nossa, eu mandei ele muito longe. Toma porrada. Toma. Já vou soltar ele do tsunami de novo. E aí a gente vai indo, meu parceiro. Não tem dessa, não. Cara, eu acho que a gente não vai ter tanto problema, mano. Acho que dá pra passar tranquilo. Ó, ele é 2 disponível já. Bom, eu vou indo assim porque, mano, é mais rápido. Mas agora dessa vez não tem problema de eu acabar indo embora e morrendo. E morrendo sem querer, tá ligado? Nossa, tentou dar uma cabeçada ali. Mano, eu nunca vi essas ilhas aqui. Tipo, tem aquela primeira que eu já tinha visto lá, que é aquela que tem o bichão que prende, tá ligado? Mas nada demais, mano. Ih, tomou ondona. Ping subiu. Ó o miguezinho. Toma. Mano, eu mato muito fácil, velho. Pera aí, deixa eu fazer o seguinte aqui. Ó, os caras estão de Quake aqui, ó. Quake user. Bom, é só... Mano, se eu tiver morrendo, minha vida estiver descendo, é só eu usar o negócio do Sharkman, que nós tá safe. Nossa, os caras tá dando dano não aqui, hein? Nossa, os caras me bateu bem na hora, mano. Porcaria. Mano, acho que só falta esse e eu usei o tsunami. Tem tempo ruim não, meu filho. Tá, será que é aqui que a gente vai enfrentar o boss? Será que o boss é o Barba Branca? Que nem a frutinha do Barba Branca. Que é, hein? Saudades daquela época que os caras se preocupavam comigo porque eu era level baixo e ia morrer. Agora isso não acontece mais. Porque agora o pai dá show, meu parceiro. Deixa eu ver se aparece mais alguém aqui. Aqui, ó. Aqui tem um, ó. Tem dois, na verdade. Tudo caído. E qualquer coisa, mano, Sharkman eu acho muito boa pra raid, porque qualquer coisa que começar a dar errado e eu começar, sei lá, tomar muito dano, eu posso pular na água, mano. E aí eu fico safezão. Toma. Toma. Toma, não vai dar dano no pai, não. Vai dar dano no pai, não. Falou, meus queridos. Não vai dar dano em mim, não. Falei que não vai dar, não vai dar.
Vai morrer afogado é tudo. Os praguentinhos. Mano, se eu cair na água aqui, ó, a minha vida recuperando. Eu fico mais de boaça. Toma. Aí, jogar pra cima. Ih, não foi? Aí, agora foi. Tá, a última ilha. Nossa, é Marine... É Marine, mano? Parece uma mina... Uma mini Marine, né, na real. É, é tipo um templuzão loucão. Ó, tem 6 minutos ainda. Acredito que a gente ainda passa Sussu. Acho que agora é o final, velho. Vamos usar já o terremoto aqui. Deixa eu ver quem que é o boss. Mano, bom que pode me jogar na água à vontade. Nossa, jogou pra cima e eu ia jogar. Ih, rapaz. Nossa senhora, calma aí que tá fazendo tudo tremer aqui. Nossa senhora, mano, que doideira que tá... Meu amigo, doideira que tá virando isso aqui. E pior que o pai aqui tá full concentrado, né, mano? Deixa eu arrebentar na porrada aqui. Eu tô de Sharkman, mano. Então, tipo assim, eu aguento muitas porradas dele de boa. Murilo tinha dito pra mim que era mais difícil. Não tô sentindo nada difícil aqui por enquanto não, hein, Murilinho. Nossa, o bichão aqui... Eu acho que o boss já foi, hein, rapaziada. Acho que o boss já foi. Só falta tu? Só falta tu? O último? Acabou? Ah, papai. Nossa, ganhamos 1.000 de fragmento! Agora chegou o momento, hein? Chegou o momento. Vamos falar aqui com o bichano já. Ascensão, obviamente. Pagar 1.000 e pronto. Primeira skill desbloqueada. Eu acho que é qual? É o Demolidor Fatal? Oh my goodness! I'm not afraid! Não tem nada a ver com o que eu quero dizer, mas, mano, olha isso. Papaizinho do céuzinho. Agora o Joãozinho tá malado, velho. Meu Deus, liberamos a primeira, a primeiríssima do Terremoto. Agora faltam mais algumas e, mano, faltam 3, pra ser bem sincero. Mas agora vamos continuar, porque falta 3 habilidadezinhas. Mano, falta pouco pra gente conseguir. Bom, vamos para mais um ataque e, mano, esse aqui ele vai custar 3.000, então, mano, eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir pro meu editor colocar aqui do ladinho, agora vai estar aparecendo, quantos fragmentos já foram gastos, no caso até agora foram 4.000, e qual a ride que eu estou na ride 2, então, tipo assim, vai aparecer quando tiver acelerado o ridezinho ali, pá, enfim, mano, só pra vocês terem ciência, mais 3.000, agora nós vamos mudar o nosso X, e, cara, agora, ó, temos o triturador de ar, deixa eu ver isso aqui. É o quê? Tá pega, bexiga, velho! Mano do céu, velho. Tô em choque, pai. Tô em choque. Não, mano. Não, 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 não. Vou despertar esse negócio inteiro. Mas...
Mais uma concluída. Dessa vez a gente não ganhou 1.000 de fragmento, mas ganhou um pouquinho a mais aí. E, cara, mais um ataque pra fila. Esse aqui vai ser caro, hein? No 5.000, mano. 5.000. Tá, faz parte. Agora a gente vai liberar o C, que na minha opinião é o menos melhor, é o mais pior. É o que eu, tipo assim, não curto muito. E agora vamos ver. Eu gosto assim. É, agora eu quero ver. Bom, tamo na linha final e, mano, eu preciso pelo menos fazer 940 de fragmento pra eu poder conseguir minha última habilidade, mano. Só falta ela, só é linha. Ai, papai. Vamos lá. Pelo amor de Deus, dê certo, mano. Nossa, mandaram o chefão lá pra baixo. Nossa, mas aí também não deixar eu chegar perto aí é crime, hein, ô bozão. Nossa, quando ele começar a arrebentar ali na porrada. Pronto, agora acabou meu rolezinho. Ai! Nossa senhora, deixa eu ficar aqui na aguinha. Deixa eu ficar na água. Não, na água também não tá dando certo, não. Cara, esse ataque é muito chato, velho. Não é aquela recuperação de vida que eu tenho na água, mas, pô, é bem mais rápido, mano. Você já volta um pouco. Ele se joga tudo na água pra vir buscar, mano. Nossa, não. Nossa, agora que eu tinha ativado meu negócio pra poder... Nossa senhora, quase que eu me lasco. Nossa senhora, não tô envenenada. Meu Deus do céu! Toma. Nossa, vim parar aqui em cima. Mano, tá muito frenético isso aqui, velho. Tá, cadê o boyzinho? Aí, peguei ele. Toma. Aí, foi. Nossa, mano, mentira, velho. Mentira, mano. Mano. O Falco nem tem navezinha. Te matar aqui. Frag, confundido. Mano, tô nem aí, eu vou comprar, velho. Mano, vai ser esse aqui mesmo, mano. 75, comprei. Eu não vou enfrentar de novo, não, velho. Comprei que se exploda. Mano, eu não vou enfrentar de novo, não. Tá louco, cara. Não, tá bom, mano. Tá ótimo. Cara, peguei aqui, velho. Eu peguei aqui, não dá nada, não. Comprei com robô. Fraquejei. Ai, mano. Caramba. Aí, mano, mas agora... Pelo menos, eu posso testar as minhas habilidades. E, mano, vamos dali, velho. Vamos dali. Deixa eu usar aqui. Essa é a primeira habilidade. A gente meio que puxa e joga pra longe, mano. Dá mó dano, velho. Bom. Ai. Bom, o próximo é... O próximo é a bola. Mano, o primeiro ataque que a gente tem aqui é o Z, que é o Demolidor Fatal. Ele meio que puxa e repele. O próximo, a gente tem essa bolona aqui que ele joga longe e sai estrondando tudo. O outro é a Inquietação Especial, que ele faz assim, ó. Bush. E por último, a gente tem o Tsunami, né? Que é o Tsunami Duplo. Nossa, ele dá dano quando lança o tsunami agora. Eita, pega! Nossa, ele dá tipo uma inquietação antes de fazer qualquer coisa, velho. Cara, é tipo eu ganho dois ataques em um, velho. Deixa eu tentar de novo. Ó! É isso mesmo, mano. Tá pega! Murilo vai morrer. Corre, Murilo. Corre, Murilo. Corre, Murilo. Nossa, mano, é duplo. Pera, deixa eu mandar aliado pro povo aqui, senão o povo vai morrer tudo. Mano, é dois tsunami, cara. É dois, não é mais um não, mano, é dois. Tô de cara, pera aí, deixa eu usar aqui de novo. Além de dar, mano, é dois, eu que não prestei atenção. Ó lá, é dois vindo aqui. Tá, pega, véia. Nossa, mano, muito forte, velho.
Meu amigo do céu, velho. Nossa senhora, mano. Agora eu tô feliz, velho. Agora eu tô feliz. Só faltava pegar mais 3.600, só que aí, né? Aí já é outra história, já é outra coisa. Mas caramba, mano, eu nem botava fé, tá ligado? Nem tancava que isso iria dar certo, mano. Deu certo. O problema é que eu perdi todos os meus frags. Eu tô 451 porque eu comprei aquele lá, gastando 75. E, gente, eu tenho que agilizar pra poder gravar os outros vídeos. Então, por isso que eu acabei comprando ali. Eu vi que a gente falou, ah, não precisava ter comprado, mas eu acabei comprando por causa disso. Mano, eu vou roubar aquele banana boat ali, ó. Vou roubar esse banana boat. Vou roubar o banana boat e vou embora. Vamos lá. João roubou meu barco. Roubei mesmo. Um 5-7. O único problema é que, mano, eu não tenho um tipo de locomoção. Mas, cara, foram 17 mil. Eu acho que só não perde pra string, né? Que é a fruta mais cara de você conseguir pegar a V2, despertar. No caso, aqui é a segunda mais cara que eu peguei. É a do terremoto. E, cara, foi difituoso, hein? Foi difícil. Cara, deixa eu ver aqui. Se tem alguma coisa boa pra gente comprar. Não, não tem. Eu acho que tem a Fênix que tá na loja. Então, velho, cara, que doideira. Foi bem divertido aí. Mais um objetivo concluído. Mais uma fruta despertada. Agora faltam 5 das 7. E, mano, ainda tem muito fragmento que eu tenho que pegar. Muita coisa que eu tenho que desenrolar. Eu vou ver se eu faço uma live aí jogando Ride. Enfim, mano. Mas, rapaziadinha, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, like pra fortalecer. Se inscreve no canal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. Fomos!